Gente, vocês sabiam que na nossa cozinha tem um celular gigante? Não é um celular, é só a nossa super E geladeira. hoje nós vamos mostrar algumas funções dela. A gente tem umas fotos que a gente gosta de deixar aqui na frente. Você vem aqui, substituir, e você pode escolher qualquer foto. Você coloca e a foto fica ali. Se a gente quiser, dá pra gente desenhar aqui. Tem acesso à internet, onde a gente pode pesquisar receitas. Também tem a função pra pegar água na porta da geladeira. Água ou cubo de gelo, só apertar aqui. Também tem o freezer que faz gelo pra gente pegar quando a gente quiser. Também dá pra assistir vídeos no YouTube, como vocês já viram. Segue lá, Thales Chavioli.